Bonito, bom dia. Bonito, bom dia. Bom dia, bonito. Vamos lá ver se há comidinha. Vamos lá ver se há comidinha. E aguinha. Comidinha e aguinha. Vamos lá ver. Vamos lá ver. Se há comidinha e aguinha. Vamos lá ver. Aguinha e aguinha. Vidinha também. Vidinha também. Tens fome? Tens fome, vais comer. Não tens fome, vais comer. Pois é, Mirita. Mirita não, Mirita. Mia. Mirita era outra. Era outra, era outra. Olha lá, Mia. Mia. Vamos ver os teus aposentos. Vê os teus aposentos. Os teus aposentos com vistas para o mar. Para o mar, sim, para o mar. Para o mar e para a Troia. Os teus aposentos para o Estádio da Vitória. Vamos ver. Vamos aqui. Estão? Estão?